Oi, gente. Bom, resolvi vir aqui falar com vocês. Assim eu já esclareço a todos vocês da imprensa, que estão me procurando, a todos vocês, meus amigos, que estão preocupados, e em respeito, acima de tudo, pela minha história que fala por si, né? Mais de 20 anos de televisão, eu nunca me envolvi em escândalo. Quem me conhece sabe o tanto que eu preservo a minha vida pessoal. Então eu vou falar aqui para vocês agora. Primeiramente, esclarecer, gente, que não existe ex-marido, porque eu nunca fui casada. Sim, namorei uma pessoa por anos e sofri um golpe financeiro grande, mas sofri um golpe também emocional. E quem convive comigo, quem passou por isso comigo, sabe o quanto isso tem me causado dor. Mas agora eu resolvi erguer a cabeça, seguir em frente, porque eu amo o que eu faço, eu amo o meu trabalho, eu amo a minha história, tenho muito orgulho e eu tenho certeza que a justiça vai ser feita. Meu advogado já entrou com tudo aí, todas as medidas judiciais, o doutor Mário, e eu confio na justiça de Deus também. Fui mais uma das vítimas dele e eu tenho certeza que toda a verdade vai aparecer. Muito obrigada a todo o amor e carinho de todos vocês e pela preocupação, tá bom?